Tcharam! Vocês sabem o que é isso? Pão amanhecido. Isso mesmo. Mas vocês não sabem o que, eu vou fazer com esse pão amanhecido, o pão de outro dia. Às vezes você tem pão até de 2 dias aí que tá ficando duro, tá? Você não sabe o que fazer com esse pão? Nós vamos fazer uma pizza de pão amanhecido. Isso mesmo! Acredito que muita gente nunca comeu pizza de pão amanhecido, que é uma delícia. Primeiramente, vocês vão pegar o pão amanhecido e vão cortar, vão pegar esse pão e cortar tudo em quadradinhos, como eu fiz aqui. Vocês vão colocar em uma forma onde vocês vai fazer a sua pizza. Você preenche essa forma, assim. Coloca tudo ajeitadinho, o pão amanhecido cortado em quadradinho. Ajeita tudo que é a forma que vai dar a forma da pizza, né? Olha só. Agora a gente vai levar para torrar esse pão, até ficar assim amareladinho. Depois eu vou falar quantos minutos levou para mim torrar esse pão. Depende do forno, viu, gente? Depende muito do forno. Eu vou levar em forno 250 graus até torrar tudo, depois eu volto pra gente continuar a nossa receita. Então, até já. Bora lá os ingredientes para essa pizza de pão amanhecido. Aqui eu tenho os pães que eu torrei. Aqui eu tenho 3 ovos. Aqui eu tenho requeijão 200 gramas. Eu uso desse sachê aqui, ó, ok? Eu tenho 1/2 sachê de pomarola, azeitonas picadas, orégano, 300 gramas de mussarela ralada e 300 gramas de presunto ralado. Então, bora lá a preparação da nossa pizza. Primeiramente, nós vamos bater os ovos. Vamos bater bem. E vamos colocar o requeijão. Olha que delícia que vai ficar isso. Vamos colocar a pomarola. Dá uma raspada aqui, né? Prontinho. Agora nós vamos misturar tudo isso. Vou bater aqui para sair e vamos misturando. Isso, não precisa desmanchar bem o requeijão, porque na hora de assar ele vai se desmanchar tudo. Agora a gente vai colocando as torradinhas. Olha só, coisa magnífica que é isso. Isso. E vamos envolvendo as torradinhas desse preparado. Não é para desmanchar totalmente as torradinhas. Agora a gente vem com o presunto. Nesse ponto, gente, tem que usar as mãos. Você tem que estar com as mãos bem lavadas, com detergente ou usar uma luva que você quiser ir. Mas tem que estar lavada as mãos, hein? Aqui nós vamos colocar a mussarela e deixar um pouco para jogar em cima. Então nós vamos fazer assim, ó, delicadamente. Vamos misturar tudo isso. Imagina se isso não vai ficar bom. Olha só. Que maravilha. Que delícia! Só dá uma leve misturada, gente. Olha aqui, ó. Sem desmanchar as torradinhas.
Vocês estão vendo? Olha aqui, ó, como ficou. Agora, eu vou pegar, vou lavar essa forma aqui e vou passar azeite pra gente colocar essa mistura. Então, estou passando azeite, olha só. Passa nas laterais. E vamos jogar essa mistura delicadamente. E depois a gente acomoda tudo certinho. Um pouquinho de mussarela, presunto aqui. Aí a gente vai acomodando assim, ó, tá vendo? Vamos sem apertar muito, tá, gente? Somente isso daqui, ó. É só pra fechar tudo, acomodar. Porque o legal é você sentir os pedacinhos da torradinha, né? Vamos jogando a mussarela aqui por cima. Agora, nós vamos colocar um pouquinho de azeite. Aí, orégano. Pizza sem orégano não tem graça, né? Eu amo orégano. Como eu disse, recheio de sua preferência. Não adianta você perguntar: Mara, eu posso colocar isso? Pode colocar o que você quiser, creme de leite. Eu vou fazendo o meu recheio. E para aproveitar o pão também, né? Aí dá uma pizza deliciosa. Olha só que maravilha. Delícia, gente. Delícia. Agora, nós vamos levar em forno a 250 graus. O forno pode ser pré-aquecido ou não. O importante é que isso daqui, ó, vai derretendo, vai gratinando, vai levar mais ou menos uns 20 minutos. Eu vou falar certinho quanto tempo eu deixei no forno. Vai ser melhor. Depois que eu tirar, eu vou falar, ó, gente, ficou tantos minutos pra ficar pronto. Tantos minutos pra ficar pronta essa pizza. Então, quando estiver prontinha, eu volto. Bom, minha gente, olha só que maravilha de pizza. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho. Porque está super quente. Deixa eu pegar aqui. Olha que maravilha. Agora nós vamos cortar, né? Deixa eu marcar aqui um pedaço dessa gostosura. Olha. Deixa eu fazer assim. A gente corta assim, em quatro. Mas não divide bem no meio não, hein? Olha só. Tcharam! Cortar um pedaço aqui, outro aqui. Gente, fica maravilhosa. Agora vamos tirar, né? Deixa eu ver aqui. Essa não é a espátula certa de pegar a pizza, né? Mas bora lá. Opa! Sem desmanchar a outra. Tcharam! Olha aqui. Que maravilha de pizza! Lindona, gente. Olha, deixa eu mostrar aqui de pertinho pra vocês. Olha como que fica. Que maravilha. Deixa eu mostrar aqui na lateral, ó, se dá pra vocês verem, ó. Embaixo. Não gruda nem nada. Fica perfeita. Olha que linda, né? E você aproveita o pão velho para fazer essa maravilhosa pizza. Agora eu vou provar, né? É claro, olha como que parte ela. Olha o queijo, ó. Tá vendo? Agora eu vou provar. É claro, né? Deixa eu mostrar aqui, cortado, pertinho.
essa maravilha. Tá vendo? Faça aí na tua casa, hein, esse final de semana. Olá, gente linda! Compartilhe essas receitas nas redes sociais para que o nosso canal cresça cada vez mais e dê muito joinha. Você que é novo, deixe sua inscrição. Beijos da Mara!